じいさん、いってらっしゃい。ばあちゃん、お釣りでいいの？ばあBom dia, Tubi, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Estou com efeito de Snapchat, sim, porque acabei de acordar, então estou me sentindo mais bonita com esse efeito aqui. Bom, como sempre, falo a mesma desculpa para vocês, que é a rotina, é corrido por aqui, né? Eu vou trabalhar de 10 até as 6 e acabo chegando aqui 7 horas da noite em casa, então realmente é bem corrido para mim. Depois chegar animada e gravar, né? Porque eu já chego com aquela cara assim, quase morrendo. E já chego logo já fazendo a janta também, então é correria. E mesmo a família me ajudando, os deveres de casa assim não acaba, né? Porque tem um monte de coisa pra fazer. E acaba sendo corrido, vou dormir lá pelas 11 horas da noite, porque aí às vezes eu pego pra fazer meu exercício, porque de manhã não tá tendo tempo mais de eu fazer meus exercícios, porque tem que fazer almoço, né, pras crianças que tá voltando cedo pra casa. Então tá bem corridinho, mas estamos indo, né? Estamos indo, é importante que estamos com saúde, que estamos conseguindo levar as coisas, né? Então, aqui vim conversar com vocês e agradecer as pessoas que me seguem sempre. Muito obrigada pelo carinho. Eu vi que tem bastante gente nova chegando, então sejam muito bem-vindos, tá bom? Vou me apresentar rapidinho aqui pra vocês. Meu nome é Angela Sano, tenho 30 anos, moro aqui no Japão há 23 anos e tenho 3 filhos, sou casada, eu sou peruana, meu marido é brasileiro. Eu atualmente estou trabalhando na creche japonesa como tradutora. E eu entro de 10 às 6 da tarde, né? Então, até eu ir buscar o Dieguinho, até eu voltar pra casa, são umas 7 horas da noite. E aí eu faço janta, vejo as crianças se arrumando as coisas, a gente janta, lava prato, limpa aqui, dobra roupa. Então, é bem corridinho, né?
Aí quando dá ânimo, ainda mesmo assim eu gravo, né? Mas ultimamente, né, não tô conseguindo. Então só vim aqui agradecer vocês sempre pelo carinho, tá bom? E quando, né, for fazer alguma coisa legal, porque assim, geralmente a gente não tá saindo muito assim, em lugares diferentes. A gente só tá indo assim, mais pra praia, que assim, eu acho que cada um acha uma coisa assim, o lugar melhor de você ir nessa época agora, assim, do corona, né? E eu prefiro ir em lugares assim, abertos, que não seja tão lotado. A gente sempre escolhe horário que não tenha muita gente, a gente tenta evitar aglomerações, que fala, né? Então, sempre levamos as crianças para a praia, porque eu também amo muito, né? Eu acho que é um lugar que realmente me relaxa bastante, e meu marido também, ele ama muito. Então, e são nesses lugares que a gente está indo, então não tem muitas assim, coisas assim para mostrar de diferente. Então, eu estava pensando em gravar tags com o marido também. Eu tô tentando puxar ele, tá meio difícil, mas... E como que a gente tá, a situação de corona aqui, a gente tá aumentando. Tinha dado no começo de março até junho, tava melhorando as coisas, mas de junho pra cá tá aumentando só os casos. E por aqui, por onde eu moro, também teve gente infectada, mas agora não se sabe aonde você pode, né, pegar esse vírus, né? Então o que realmente dá pra gente fazer é fazer os cuidados, usar a máscara e é isso, se tentar se cuidar, né, da maneira possível, né? Porque agora até você indo no mercado pode ser, né, que você pega. Então é complicado, gente. As crianças faz tempo que não vão no mercado, eles estão doidos pra ir no shopping, brincar no game center, nesses lugares assim, mas a gente acredita que não seja, né, bom levar, né, já desde março que eles não vai assim, né, então já faz bastante tempinho, né, que a gente tá convivendo com essa nova vida, né, então, vamos rezar, né, rezar para tudo isso melhorar, tá bom? Não se desanimem que estou por aqui, estou bem também, espero que vocês estejam bem, tá bom? E a gente vai sair juntos dessa. Falei que não ia dar tempo de fazer exercício, mas hoje eu tenho hemp. Bom, e hoje eu ia finalizar, né? Eu adoro fazer o hemp, que é da Luciana, tá? Pra quem gosta de fazer exercício. Lá no Instagram também, eu sempre tô postando meus exercícios que eu faço diário, tá? Então, se você quiser acompanhar, @angelasando lá no Instagram, tá bom? Me segue por lá também. E sempre tô postando por lá, tá bom? E é isso. Um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!